Alexandro, você tem que ver se essa prendida aí é na dianteira ou na traseira, tá? Se for na dianteira, pode ser mangueira de freio entupida, pode ser a pinça de freio que já esteja querendo colar. Na traseira, pode ser o freio de mão que esteja puxando e quando você tira ele não está voltando e aí depois a lona retorna para o lugar dela e aí fica tudo normal, tá? Então aí tem que olhar direitinho para não travar de vez se você ficar na rua, beleza?